acha pra eu levar pro lanche da escola? Ai, Gabi, a gente já conversou sobre isso outras vezes, né? Tu sabe que não faz bem comer bolacha todo dia, toda hora. Quem sabe a gente leva outra coisa, uma fruta ou um pão pra fazer um sanduíche? Ai, mãe, nada a ver ficar levando fruta pra escola. Nenhum dos meus colegas leva fruta. Ai, Gabi, não sei não, hein? Não faz bem comer bolacha todo dia. Por que não? Quanta coisa boa tem nas frutas. É verdade. Bem melhor levar a fruta mesmo em vez de bolacha. É, Gabi, eu acho que tu pode falar isso para os seus colegas da escola. Eu imagino que eles não saibam dessas coisas também, não. É mesmo, eu vou falar sim. Hoje a gente pode levar maçã? Ai, podemos sim. Olha que bonitas essas maçãs. Eu acho que a gente pode levar umas bananas também. O que, que tu acha? Pode ser. E a gente também podia levar bergamota, né? Ai, olha ali. Pois é, estão bem maduras. Devem estar bem docinhas. Vamos levar algumas também. Vamos, então. Gabi. Oi, Kellen. Ih, que sem graça esse teu lanche, maçã. Eu comprei uma bolachinha recheada. Ah, mas acontece que eu também como bolacha recheada, mas não todo dia. Pro lanche é melhor trazer coisas mais saudáveis. Tu sabia que quando tu come um pacote de bolacha recheada é o mesmo que se tu comesse 9 colheres de açúcar? Tá, e qual é o problema disso? Assim, então eu vou começar a trazer fruta. Ah, legal! E a gente pode combinar de trazer frutas diferentes e trocar de vez em quando. Que frutas tu gosta? Eu gosto de banana, pêssego e bergamota. Eu gosto de maçã também. Aí a gente pode fazer uma salada de fruta na nossa barriga. É, isso aí mesmo.
pouquinho. Eu gosto de banana, pêssego e... Ah, vou falar sim. Eu posso levar maçã hoje, então? Pode sim. Olha só, essas maçãs estão bem bonitas. Queres levar umas bananas também? Eu quero. Também posso levar bergamota um dia desses?